Olá, crianças! Hoje vamos falar sobre o nosso corpo, o corpo humano, que é formado por várias partes. A primeira parte que eu tenho para apresentar a vocês é a parte da cabeça. É onde ficam os nossos olhos, nariz, boca, orelha e também o nosso cabelo. Vou colocar aqui e nós vamos montar o corpo humano. A cabeça. Em seguida, temos o nosso pescoço e o nosso tronco, é onde fica o nosso peito e a nossa barriga. Perto do nosso pescoço tem os nossos braços. Temos aqui o braço direito e também temos aqui o nosso braço esquerdo. Logo embaixo temos as nossas pernas. Vou colocar aqui a perna direita e a nossa perna esquerda. E você sabia que além de tomar água e de comer as frutas, também é importante nos movimentar para cuidar do nosso corpo? Pois é, correr, pular, dançar também é muito importante para a saúde do nosso corpo. E eu acabei de ter uma ideia. Vamos dançar? Vou colocar a música, eu quero ver você dançando. Bob Zoom. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. E agora, nós não vamos cantar cabeça. Ombro, joelho e pé, joelho e pé. Ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Ombro, joelho e pé. Atenção, agora não vamos cantar nem cabeça nem ombro. Joelho e pé, joelho e pé. Joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Joelho e pé. Muito bem! Agora não vamos cantar nem cabeça, nem ombro, nem joelho. Pé, pé. Pé, pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Pé. Muito bem! E agora sabem como é? Não vamos cantar cabeça, nem ombro, nem joelho, nem pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. E agora todo mundo cantando bem forte. Cabeça, ombro, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. Ai, eu confesso que eu também cansei. Beijo e até a próxima!